Olá, meus amores, tudo bem? Aqui é a Pro Eliana e eu vim aqui falar pra vocês hoje que eu tô morrendo de saudade de cada um de vocês. O coração da Pro tá assim, ó, apertadinho de saudades. Mas eu sei que logo, logo nós estaremos juntos novamente, tá bom? A gente precisa ficar só mais um pouquinho assim em casa. Eu vou explicar pra vocês por que a gente tem que ficar só mais um pouquinho em casa, tá bom? Alguém aqui já ouviu falar no tal do coronavírus? Já, né? Então, ele é primo da gripe e primo do resfriado. Ele adora viajar. Ele quer conquistar o mundo. Curte também ficar pulando na mão das pessoas. Por isso que a gente tem que estar sempre higienizando as nossas mãos. Aí você pode ajudar a prevenir lavando as suas mãos também, aí na sua casa. Mas não é para lavar a mão assim rapidinho. Vamos lavar as mãos assim... no tempo de uma música. A sua música preferida, por exemplo, você vai cantando e vai lavando as suas mãozinhas, tá bom? Nós vamos fazer juntos, aí você vai ver como que é divertido lavar as mãos. Depois que você higienizar a sua mãozinha, que você passar, lavar com água e sabão e passar álcool gel, aí você pode brincar e se divertir bastante na sua casa, tá bom? Aí vamos lavar as nossas mãos? Vamos lá?